Olá pessoal do YouTube, eu sou Priscila no vídeo de hoje, tô aqui então mais um vídeo de volta. Esses caras chatos aqui, ô mano, deixem de ser chato, véi. Oxi, oxi. Então galera, vamos ver aqui mais uma versão do mod Mister X. No caso esse aqui saiu ontem. E é uma versão diferente do outro, cara. O outro realmente tem, é baseado em mistérios mesmo, né. Esse aqui tem umas coisinhas que a gente vai, ô mano, morre. Vai tentar descobrir o que é, tem umas coisas que eu não sei o que é. E vocês vão dizer o que é que eu não sei. E algumas outras assim, né. Tipo, tem um motoqueiro fantasma e tal. Enfim, é um Mister X. Mister X, né? Tem uns carinhas Shakira aqui, vamos eliminar eles, porque... Sabe como é que é? Aqui seria a base do mod, e quando tu carrega, tu fica aqui. E lá vem esses policial chato, cara. Eu, hein? Vamos eliminar todo mundo. Agora eu vou tirar o livro procurado aqui, porque sabe como é que é, né? Vamos tirar aqui, cara. Tu usa, inclusive, esse mod aqui pra ativar, né? O Mister X, enfim. Vamos aqui, aqui a gente tem quatro opções, ó. Basta chegar no númerozinho que ele vai teletransportar a gente. Vamos chegar aqui então no primeiro e vamos ver o que é, cara. Cheguei. Cheguei, cara. Deixa eu fazer uma coisa aqui. Vamos colocar... Você sabe como é que é, né? Anda um pouco deselegante. Vamos deixar assim, né? Tá bom. Beleza. A gente tá aqui, o ponto. Ô, mano, tá doidão. Sai daí, Genivaldo. O que, que esse ET tá fazendo aí, hein? Eu, hein? Sai daí, anta! Esse aqui eu também não sei o que é, cara. Não faço ideia. Vamos subir ali. Passa trem. Passa trem. Vai, cara. Beleza, vamos subir aqui. Tem como subir aqui não, né? Tem a escadinha aqui, tem sim. Vamos subir. Vamos ver que esse Shakira... Ô, mano! Ele parece ser um... Ô, véi! Que é isso? Ele parece ser um... Ai, meu Deus do céu. Ele parece ser o quê? Eu não identifiquei o que ele é, cara. Morre, mano. Morre. Ele é... Olha, ele é da ragatanga. Ô, ô, Franklin, tu é jumento mesmo, hein? Era pra ter pulado pra lá, ele pulou também. Joia. Vem cá, Genivaldo. Tá doidão, né? Ai. Morre, Genivaldo. Eles são praticamente... invencíveis, tá? Não morre, cara. Ó, tirar aqui na cara deles, no corpo, ele não morre, ó. Talvez na cabeça ele morra. Deixa eu ver. Deixa eu ver se ele morre. Ele só tem uma arma corpo a corpo. Ah, meu Deus, só sou um zero à esquerda atirando. Vamos pegar aqui uma shotgun. Deixa eu ver aqui, cara. Se morrer de shotgun, não morre de mais nada. Sai, cara. Ó, ele não morre, cara. Ele não perde vida, tá vendo? Ele não perde vida. Ah, Shakira mesmo, cara. Ele tá com a aparência do... Sei lá, do... Jair, sem dizer. Tá certinho. É o pai de família, cara. Tem um lugar aqui que ele... Ó. Morreu? Acho que ele morreu, hein? Morreu, né? Morreu, cara. Morreu, cara. Que delícia. Já era. Vamos chegar aqui então no 1 pra gente voltar ali pra base e ver o outro. Cadê? Beleza. Vamos aqui no 2, cara. Eu gostei desse esqueminha que ele fez, né? Não precisa ficar procurando localidade de nada. Tá, a gente tá no aeroporto do Trevor agora. Esse aqui eu não... Opa, tem alguém ali em cima, ó. Lá vem ele. Eu não sei quem é não, vamos ver. Cadê? Ô, mano. Tu é quem? Vamos ver quem é. Eita, bicho, tá pegando fogo. Ah, esse aqui é o motoqueiro fantasma. Tá pegando fogo, bicho. Vem cá, Genivaldo. Vem cá, cara. Ele tá com a mulher, tá atirando na gente, ó. Ó, é tipo o motoqueiro fantasma, né? Ó. Ele não morre, mano. Aí ele fica aqui no aeroporto do Trevor. Ah, tá todo da Genivaldo. Vai morrer. Foi esse aqui que eu vi lá no... Na página do mod, né? Morreu já? Morreu, cara. Morreu já. Ele não consegue, cara. O Frank, ele é muito caçador de bicho. Ó, morreu. Tá pegando fogo. Aqui ele usou esse próprio mod que tem esse... É, essa função de colocar assim, pegar fogo. Até o Frank ele pode ficar assim também. Eu acho que ele já é isso, né? Ele usou isso, não sei. Enfim, vamos ver o próximo aqui então. Tem outro mod também de Mister X, assim, de mistérios, né? Só que lá é tipo monstros mesmo, tem os Slender. Já trouxe pra vocês aí. Tem vídeos no canal. Ô, mano, confiram aí. Vamos ver o 3 agora. Tá. A gente tá... Eita, logo aqui, mano. Cadê o bicho? Cadê? Tô vendo não. Será que tá aí dentro?
Deve estar, né? Vamos pegar um... Cadê? Um facão. Vamos ver aqui, cara. Vamos tentar pular aqui. Ele deve estar... Ah, meu Deus do céu, lá vem... que é isso, Shakira? Ah, ele tá com... que é isso, mano? Ele tá com... A televisão. Me ajuda aqui, cara. O Mr. X da zoeira. É Shakira mesmo. Tá com a televisão na cara, Genivaldo. Se orienta. Ai, meu Deus, você ajuda aqui, ó. Quando consigo. Os caras realmente... Meu Deus do céu. Essa ideia, mano. Ele é inventado pra televisão, olha. É todo descolado, né? Olha essa ideia. Quebrou a televisão. Ah, cara, que deselegante. Morre. Ah, morre. Vamos pegar aqui uma shotgun. Mano, tu vai morrer, Genivaldo. Tu vai morrer, véi. É uma televisão. Olha essa ideia, mano. Os caras realmente conseguem, né? Eu, hein? Ai, cara, que mod é esse? Acho que a gente matou ele, ó. Ficou ali vermelhinho e eu atirei. Acho que a gente matou ele. Matou a televisão, cara. Quanta deselegância. O cara com a televisão na cara. Meu Deus do céu, essa ideia, mano. Ai, meu Deus, Franco, parabéns. Esse lugar, eu acho tão esquisito esse lugar. Sei lá. Vamos lá, cara. Vamos pro próximo, que é o último. Gostei da televisão, cara. Bem criativo. Vou vir aqui no próximo. Cadê? Tá. Logo no meio do mato. Quem é que tá aqui? Ai, meu Deus do céu. Ai! Barulho é esse? Que é isso? Oxi! Que é isso, véi? Oxi! Ei! Oxi! Que é isso? Os cotoquinhos! É tipo uns duendes! Cadê a Branca de Neve? É duende, Branca de Neve? Eu não sei. Eles estão jogando, joga esse negócio em mim, não, cara. Não chama os amiguinhos, não. Olha que engraçadinho, mano. Que diferente. Ai, meu Deus do céu. Os caras realmente conseguem, né? Vamos tirar uma foto. Tirar uma foto, gente, pra... Tirar uma foto pra... Pro Natal. Ó, mano, para com isso aqui. Vamos tirar uma foto pro Natal. Quanta deselegância. Ó como vocês são bonitos, né? É Natal, cara. Ó o Natal chegando, né não? Vamos tirar uma foto, lembrete de Natal. Assim, cartão de Natal. Ei, mano, tipo uns doentezinhos, né? Eu acho que é doentezinho, cara. Uns doentezinhos. Morre, Genivaldo. Ah, morre. Morre, mano. Eles são invencíveis. Morre, não. Para de jogar esses negócios. Oxi, oxi. São... Faz que... É realmente, né? Criança não pode andar com esses negócios, né? Não pode andar com arma, gente. Tem que... Né? Eles não morrem, não, olha. Não morre não, galera, ó. Morre não, mano. Olha. Deve ter algum ponto neles que ele morre. Deixa eu ver. Onde é que essas bexigas morrem? Para, mano. Os caras ficam... Oxi, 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 oxi. Para com isso aí, ó. Ó. Parece... Sabe isso aqui que lembra? Aquelas velhinhas quando eu era criança, né? São João. Aí eu não podia ficar usando bomba, essas coisas. Eu queria usar bomba, né? Mas não podia, cara. Eu era criança, né? Aí o que eu fazia? Eu ia pra comprar umas velhinhas pra mim. Eu ficava... Era tipo isso. Eu ficava saindo um foguinho, sabe? Da... Meu Deus do céu. Era muito bestalhada a Priscila, cara. Ai, meu Deus do céu. Aqui no Nordeste, São João é muito forte, né? Então, minha alegria no São João não era dançar forró. Era brincar com os fogos, mano. Explodir a cara. Ai, meu Deus do céu. Os caras não morrem. Ah, morre, mano. Mano, que negócio chato. Parem de jogar isso. Deixa de ser chato, Genivaldo. Na moralzinha. Vocês estão morrendo aí, ó. Ah, morre. Morre, mano. Morreu. Opa aí. Bando de cara chato, mano. Acho que agora morreu, né? Morreu não, ó. Eu, hein. Morre, mano. Olha, cheio dos direitos. Vai, Genivaldo. Morre, cara. Ataca a molesta. Oxi. Morre, mano. Vamos vazar daqui. Ver quem é que vai seguir a gente. Ó. Matou a maioria, na verdade. Acho que ficou ninguém vivo, não, né? Ficou só uma. Se orienta, Genivaldo. Acho que agora ele foi embora. Morreu. Agora morreu, cara. Morreu não. É no fiofó. Morre. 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 Agora morreu, né? Acho que morreu. Morreu todo mundo! Ai, cara, que bizarro. A gente ficou aqui no meio do mato. Eu, hein? A gente tá perto daquele peladão, não tá? Eu acho que tá, cara. Não, não. A gente tá, não. Eu acho que tá, não. Tá, não. Enfim, é isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado.
E a gente tá perto do Monte Chiliad, né? A gente tá na beira do Monte Chiliad, na verdade. Né? Deixa eu ver. É sim. Enfim, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, como sempre, não esquece aí de deixar aquela avaliação. Eu vou deixar aqui na descrição, como eu falei, as informações do autor. Vou deixar o link do mod e tudo direitinho pra vocês irem lá conferir o trabalho dele. E vamos voltar ali pro número 4, né? Que é o último. E é isso. Tchau, até o próximo vídeo. Ali tem aqueles militares, a galera do FBI. Porque é tipo, como se ele tivesse descoberto isso aqui, entendeu? Aí estavam atirando em mim porque eu cheguei perto, né? Da descoberta deles. Tem coisa militar aqui, ó. Tem os bagulho militar aqui, ó. Umas roupas de proteção, uns negócios assim. Enfim, é isso aí, galera. Tchau, até o próximo vídeo.